demais, não é? Os deuses do vento estavam do nosso lado, pode crer. Você sentiu isso? Eu senti. Senti a cada momento, a cada curva, a cada desvio, estavam acompanhando a gente. Beleza, é pouco para descrever tudo isso. Vejo você por aí. Tenho a sensação de que a gente vai se ver em breve.